E esses deputados, que são 99 deputados, serão deputados irrelevantes. Eu não tenho receio nenhum dessa oposição frágil. O Bolsonaro não conseguiu ter efetivamente maioria com tantos deputados que tinham sido eleitos pelo PSL. Ele teve que se unir ao Centrão, teve que abraçar o diabo, que é o Centrão, através do maior instrumento de corrupção que já se instalou nesse país, que chama-se orçamento secreto.